Gravando. Pode falar. Essa mesa é originalmente da fazenda. Ela era colocada lá em cima, na sala principal. Quando estava se almoçando, o pessoal todo reunido, que chegava uma visita, o que, que eles faziam? Eles abriam as gavetas e colocavam os pratos que estavam se almoçando, que estavam se comendo alguma coisa, para... Detalhe, né? Hoje em dia já não é mais usado, é usado como pano de prato, guardado de pano de prato, como talvez talher ali na outra. Mas eles guardavam, eles não... É, eu já tinha ouvido falar isso, falar? Mas eu achei exagero. Não, é. Mas eu tô vendo realmente como é a mesa. É, olha como é grande. Chegava a visita e tinha os pratos aí. Tudo ali dentro. É interessante. Interessante, né? Ai, que ótimo. Agora eu queria que a senhora explicasse esse fogão.